E aí, seus mal acabado bom? Hoje eu vou trazer uma boa notícia. Quem aprontou essa boa notícia foi o Senado brasileiro. Olha só. Senadores brasileiros trabalhando em prol dos brasileiros. Olha só. Vou trazer uma notícia boa para vocês. Mas antes eu quero pedir logo aquele aquele mimimi logo do início, né? Deixa o joinha, ativa o sininho, você que não é inscrito, gostou do conteúdo, se inscreve, beleza? Então vamos ao começar aqui a matéria do site wwwsenariomt Ponto .com.br ponto Comissão aprova matéria da redação mesmo, direto de Brasília, publicada no dia 27 de abril de 2022 e a matéria é a seguinte, comissão aprova IPVA zero para moto de baixa cilindrada muito importante essa pauta é uma pauta que já deveria ter sido proposta há pelo menos uma década ou mais e agora está vindo e nós temos que agradecer esse cara aqui ó esse cara aqui ó é o senador Chico Rodrigues do União de Roraima. Então, esse cara aqui tem que botar a cara aqui. Quando o cara faz um, uma coisa boa, seja um político ou o que quer que seja, a gente tem que botar a cara dele na tela. Tá aí, ó. Esse cara aqui é o Chico Rodrigues, União do, de Roraima, tá? Então. Parabéns aí ao senador Chico Rodrigues que teve essa sensibilidade. Difícil ver isso num político brasileiro. Seja um político, seja um senador, seja um congressinho, um parlamentar lá do um, um deputado qualquer, até mesmo um. um, um Prefeito, quer que você... ninguém olha pelos motociclistas. Então tá aqui, ó. Esse cabra aqui, ó. Então, deixa eu ler a matéria para vocês e eu vou comentar rapidamente. A proposta que permite reduzir a zero a alíquota do imposto sobre a propriedade de veículos de, e eh, veículos automotores, que é o IPVA, para motocicletas de baixa cilindrada, voltará a ser analisada pelos 81 senadores em plenário. Na manhã dessa quarta-feira, dia 27 de abril de 2022, a Comissão de Assuntos Econômicos. A aprovou parecer favorável a duas emendas que haviam sido ap apresentadas ao texto. Inicialmente, o projeto de resolução PRS 3/2019 do senador Chico Rodrigues Abrangia veículos de até 150 cilindradas. As duas emendas ampliaram o alcance para motos de até 170 cilindradas, um pouco mais potentes. Eu ainda acho que tinha que ir até 190, mas vamos lá. Chico Rodrigues, o senador Chico Rodrigues, justificou a proposta argumentando que 85% dos compradores de motocicletas estão entre as classes C, D e E. Que utilizam esse tipo de veículo para deslocamento até o trabalho, uma vez que são cidadãos com menor poder aquisitivo e que sofrem com a falta de transportes urbanos e de frequência e qualidade. Gente, é, tem político que é sério nesse país. É raro de a gente ver. Mas tem político que realmente não usa aquela retórica cretina. Quer dizer, retórica, né? A, a gente fala cretina, fica até aquela coisa redundante. Mas esse cara, o Chico Rodrigues, ele realmente. E essa pauta é, tá desde 2019. Então ele tá realmente preocupado. Quando ele fala de motocicleta, desde antes da pandemia, galera. Muito antes desse boom que a gente teve aí de pessoas trabalhando para poder sobreviver no delivery. Então, é um cara que ele tá lá batalhando por isso desde 2019, continuando aqui. A maioria dos proprietários é citado aqui, abre aspas pro pro senador Chico é, Rodrigues. A maioria dos proprietários são pessoas que usam a moto como instrumento de trabalho em todas as áreas, seja na cidade ou no campo. A aprovação vai, obviamente, beneficiar os que mais precisam. Cerca de 300 reais economizados no IPVA já ajudam no orçamento da família desses trabalhadores, alegou o senador. Responsabilidade fiscal. As emendas foram apresentadas pelos senadores Cid Gomes, do PDT Ceará, e Eduardo Braga, do MDB do Amazonas, e foram acolhidas pelo relator, Messias de Jesus, republicanos Roraima, e segundo Messias, é preciso considerar que o objetivo do projeto é contribuir para baratear o uso das motocicletas de baixa cilindrada, adquiridas pela população de baixa renda, para promover o seu sustento. O relator destacou também, em seu parecer, que não há impedimento em relação à responsabilidade fiscal, visto que a medida tem caráter autorizativo e não vai causar renúncia de receitas para a União, o IPVA é o imposto no âmbito da competência estadual. Ainda conforme a relatoria, dois incisos no parágrafo no sexto parágrafo no parágrafo sexto do artigo 155 da Constituição dão legitimidade ao Senado Federal à fixação de alíquotas mínimas do IPVA e ainda permitem o estabelecimento de alíquotas diferenciadas em função do tipo de utilização do veículo. O PRS 3/2019 já havia passado pela CAI em novembro do ano passado. Na ocasião, o relator explicou que cada um dos entes federativos tem a sua própria legislação sobre o imposto, sem que exista lei complementar que defina regras gerais a que o legislador estadual deva se submeter. Abre aspas, ainda que a existência de uma resolução não substitua a lei de cada estado no estabelecimento de alíquotas e que a sua fixação em zero funcione apenas como piso para incidência, não sendo obrigatório para os entes sub nas subnacionais. Entendemos que a sua fixação pelo Senado Federal estimula a sua unificação e, ado e adoção pelos demais entes. Esclareceu o, o próprio. Senador, tá? Uh, deixa eu continuar. É, bom, a matéria é essa. E muitas, muitos de vocês devem perguntar, tio Chico, isso aí já é lei? Isso vai entrar em vigor quando? Galera, isso aqui primeiro vai ser, vai ser colocado em plenário, tá? Uh, vai ser debatido lá entre os senadores. Ainda isso foi passado pela Comissão de Assuntos Econômicos, tá? Que é o CAI. É, comissão de Assuntos Econômicos. E ela vai ser analisada pelos 81 senadores em plenário. Isso é um, um, um passo muito importante, porque isso sendo analisado pelos, pelos senadores, sendo aprovado, isso vai para a Câmara dos Deputados. Isso pode virar lei. Porque hoje, como é que funciona? Uh, e aí eu peço desculpa se eu estiver cometendo algum erro de alguma questão mais, é, mais prática dessa, das questões do Senado e da Câmara dos Deputados. Mas pelo que eu sei, é isso aí. Mas ainda não foi aprovado nada, galera. Não adianta vocês ficarem achando e tendo qualquer tipo de. Ai, ah, vou comprar logo a moto, então vou esperar pra comprar a moto. Gente, isso demora, tá? Um projeto desse tá sendo debatido no Senado. Isso vai pro Congresso. aí tem que ter uma pauta lá. Tem que ter alguma alma boa lá que é difícil. Pra pegar uma matéria dessa, uma, uma proposta dessa e votar, colocar em votação. Então isso leva tempo e mesmo sendo aprovado, vamos supor que isso seja aprovado até o final do ano, isso ainda tem um tempo para entrar em vigor. Então não é rápido, demora, tá? Mas é importante que isso seja votado. Então eu tenho que dizer que graças ao senador Chico Rodrigues, a gente teve essa, essa sensibilidade para que haja uma unificação. Eu sei que muitos de vocês vão pensar, poxa, tio Chico, mas no meu estado já tem isenção para Moto de tal cilindrada, mas não é não é consenso entre os estados. Nem todos os estados têm esse tipo de isenção. E isso é que é importante: que todos os estados da Federação tenham isenção e não é poucos então a gente não pode depender disso principalmente o povo brasileiro que hoje está cada vez mais com sua renda sendo consumida pela inflação então como disse o próprio senador Chico Rodrigues é, que teve essa iniciativa dessa proposta 300 reais de IPVA faz muita diferença no orçamento de um cidadão que está ganhando um salário mínimo então vamos torcer cobrem dos parlamentares vocês aí que Votaram e que vão votar, cobrem isso dos parlamentares. Esse é um ano eleitoral, é um ano que alguns querem reeleição e outros querem ser eleitos, então cobre isso do parlamentar que você vai votar. Tá? Final do ano tem eleições, cobrem. A função nossa é cobrar desses caras uma pauta voltada para a gente. E essa pauta é muito justa, porque não há, não há por que cobrar o um IPVA de um veículo que ele realmente é um veículo que é comprado pela maior parte a maior parte das pessoas que usam um veículo de baixa cilindrada é porque não tem condição de comprar um carro e também está cansado de usar ou cansada de usar o sistema público que é muito ruim tá então façam aí as cobranças votem em quem tem aí realmente interesse de colocar essa pauta para frente Tá bom? Beijo pra vocês. Quero saber dos comentários de vocês. Comentem aí o que, que vocês acharam. Se vocês acham. Eu sei que vai ter gente falando aí. Tá, e essa conta vai pagar. Quem que vai pagar essa conta? Carro? Quem tem carro que pague? Galera, vamos pensar. Qual é. Qual é o tipo de dano que uma motocicleta gera pra, pra via? É a mesma coisa que cobrar é, pedágio de motocicleta. Né? pra que cobrar pedágio de motocicleta Isso é uma coisa absurda, a motocicleta não faz nada, não, não, não detona nenhum tipo de piso asfalto numa rodovia a moto na cidade, hoje ela faz movimentar nas grandes cidades ela movimenta a economia então vocês têm que pensar nisso tá bom? e a gente tem que pensar exatamente na, no acesso às pessoas e não na, na, na inclusão e no acesso das pessoas e não simplesmente em é, tirar a capacidade do cidadão de poder adquirir uma moto gente moto moto é o veículo um dos veículos mais baratos para hoje o povo que não tem nem condição de comprar um carro um beijo para vocês deixa aí o um comentário de vocês quero saber mesmo que vocês não concordem ou quem concorda deixe o um comentário um beijo e essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoiase chico -sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.